Então, meus amores, hoje vamos fazer esse lindo tapete tombadinho, tá? Esse é um tapete que eu criei através de um ponto, né? Do tapete da youtuber Edilene Filipildi, se não me engano o nome é assim. Mas o primeiro nome dela é Edilene aí. Ela fez aquele tapete Elos com um barrado assim. E eu resolvi criar, através desse ponto, um jogo de banheiro tombadinho, né? Então, esse aqui é o tapete para jogo de banheiro tombadinho vazado. Vazado porque os pontos é tombado, mas tem esse espaço aqui dentro, né? Então, eu criei, dei esse nome. Espero que vocês tenham gostado. Sei que vocês vão amar, tá? Eu estou apaixonada, tá, gente? Eu estou inteiramente apaixonada por esse tapete, gente. Lindo. E no decorrer do vídeo que eu tava gravando, eu falei, até no final também do vídeo, eu falei que a medida seria do tapete 65 por 45, e não é, é 70 centímetros de comprimento, 70 centímetros por 50 de largura, tá? Então vocês me perdoem. E quero rapidinho aqui dar explicar um pouquinho esse tapete. Ele foi feito com, iniciou com 33 correntinhas. Você pode aumentar de 10 em 10. As três correntinhas é que vai equivaler a um ponto alto e dando 30 pontos altos aqui no meio, tá? Então, e os aumentos, né? Aqui, ó, na primeira carreira, a gente aumenta uma carreira sim, uma não. Então, ó, essa aqui a gente fez normal. Essa a gente aumentou, ó, fez o aumento aqui. Igual vocês vão ver direito no vídeo. Então, essa carreira a gente não aumentou, ó. Pode ver que não tem aumento. E o aumento veio na segunda carreira da cor cru, né? Que foi aqui, ó. O aumento para esse ponto é aqui no meio. Entre um bloquinho e outro, ó. Tá vendo? O aumento aqui, ó. Um aqui. Outro aumento aqui. Tá bom? Então, a gente vai aumentando dessa forma. E durante o decorrer do vídeo, vocês vão ver, né? Que o aumento, em vez de você fazer normal aqui em cima, na ponta, o aumento é no meio, aqui, ó. E vai ser um aumento, uma carreira sim, uma carreira não. Aqui foi o aumento, a gente fez aqui normal e fez o aumento aqui, na próxima carreira. Então, vai ser um aumento da carreira sim, uma carreira não, tá? E vamos seguir, e o aumento é assim, ó, também, pra gente seguir todas as carreiras. A gente vai seguir o primeiro aumento. Por exemplo, você veio, fez aqui, ó, o primeiro aumento. Então, o próximo aumento, né, na carreira, você acompanha aqui, ó. A gente aumentou aqui, você vem seguindo, ó. Na próxima carreira de aumento, vem seguindo a reta, ó. Tá vendo? Ó, aumentei aqui, tudo na mesma direção da primeira carreira do aumento. Aumentamos aqui, ó, e seguindo assim, ó, tá vendo? Seguindo a linha do primeiro aumento. E a gente não vai terminar, né, aonde a gente terminou a primeira carreira de aumento, que foi aqui, ó. Né, a primeira carreira de aumento, a que a gente terminou. Não necessariamente a gente vai terminar também um aumento na mesma carreira. Pode olhar que não é. É essa daqui a gente terminou aqui, ó. Tá vendo? A direção diferente. Ó, essa terminou aqui, esse terminou aqui. O importante é quando você vai começar o aumento. Tem que seguir, né, na mesma direção, né? Aqui a gente começou aqui, né? Então, aí você tá vindo fazendo, aí você viu que tá na direção, você já começa o aumento,
tá bom? E esse aumento, ele é assim, ele começa, né? É tipo igual o econômico, né? Ele faz meio que assim pra cá, o desenho, né? E o de lá de cá pra cá. Então, é basicamente isso, ó. A gente começou aqui, né? Ó, pra você ver. A última carreira de aumento, né? Começa aqui. Então, não vai ser a reta nesse mesmo lado aqui, né? Não vai dar reto para esse lado. Ele vai terminar aqui, né? Totalmente bem, né, longe daqui. Então, esse aumento, ele é assim. E o lado de cá, ó, começamos aqui, né? Começamos aqui, esse. Então, ele vem daqui e termina aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver. Terminou aqui, ó. Né? Então começa de um lado e termina na metade. O de cá começa aqui e termina cá, né? Então é assim, ó. Ele não vai ficar na mesma reta. Mas você pode observar e ele vai ficando, gente, oval automaticamente, tá? Você vai fazendo e fala, mas isso aqui vai ficar engrunhado. Não, vai ficar automaticamente. E o aumento também é um sim, um não. Aqui, ó. Aqui no primeiro vai ser três aumentos. Então, a gente fez um aumento, dois aumentos, três aumentos. Não aqui, né? Um aumento, dois aumentos, três aumentos. Então, aqui a gente não pulou. Mas na próxima carreira, a gente já pula. Ó. Um aumento sim, um aumento não. Um aumento sim, um aumento não. Um aumento sim. Tá? Na explicação do vídeo vocês vão ver direitinho. E vai seguindo a mesma carreira. Aí você aumentou aqui um bloquinho sim, um não. E na próxima carreira você já não aumenta. Porque se você aumentar, ele vai embabadar. A outra carreira já vai ficar o pano certinho, né? Vai ficar a peça certinha. E assim sucessivamente. E vocês podem fazer o tamanho que vocês quiserem, né? Seguindo isso aqui, tá bom? Do jeito que eu tô fazendo aqui. E aqui é a mesma coisa, aumenta de 10 em 10. Quer fazer uma passadeira? Você aumenta aqui. Quer fazer ele menos na largura? Faz menos carreira. Tá bom? Espero que eu tenha explicado tudo pra vocês, gente. E eu amei, simplesmente apaixonada. Quero ver vocês fazerem aí, mandar foto pra mim botar no Face e também vídeo no YouTube, tá? Beijos. Vamos então começar a fazer o nosso tapete tombadinho. Então, meus amores, vamos começar a fazer então o nosso tapete tombadinho, como eu expliquei para vocês no vídeo anterior. O nosso tapete é esse aqui, né? Que é tapete tombadinho para jogo de banheiro, né? Para jogo de banheiro tombadinho vazado, né, gente? Esse ponto aqui eu vi como barrado, né? No tapete Elos da Edilene, né? Um artesão aí. Muito legal, muito show. Aí eu resolvi fazer, criar esse ponto, né? Queria dar o um nome para esse ponto, que ele é o ponto tombadinho, né? Tombadinho vazado, porque ele tem uns buraquinhos, né? O tombadinho, o tombadinho mesmo, ele não é assim, né? Ele é um ponto todo fechado. Então,
tive essa ideia de criar ele todo tombadinho. Eu vou mostrar para vocês como fazer para ele não ficar babado, né? Ficar, tem um aumento aqui de um lado e do outro aqui, ó, para ele ficar certinho sem babadar, né? Então, vamos dar início. Eu vou usar agulha 3,5 da corrente. Se for círculo, você usa 3 ou 4. Vou usar o barbante 627 metro Apollo, tá? Um de cada cor. E creio sim que vai dar para o jogo inteiro. Como eu já usei um pouco desse, né? Sobrou esse pouco aqui, mas vai dar para fazer o jogo completo com esses dois barbantes. Vamos usar tesoura. Esse meu aqui, ó, o tapete vai ficar com 65 centímetros de comprimento e 45 de largura, né? Podendo assim você aumentar, deixar aí do jeito que você quer. Um exemplo. O aumento é de 10 em 10 correntinhas. Aqui, ó, são 33 correntinhas, que deu 30 pontos altos. Então, você quer aumentar, quer maior, você vai fazer 43, 53, 63, 73 e assim por diante, né? Então, o aumento é de 10 em 10 pontos, né? Ou é de 10 em 10, tipo 33, 43, né? Por que os três pontos altos? Ou 33 correntinhas, porque a terceira corrente, as três correntinhas, né? Ela é equivalente a um ponto alto. Então, essas 33, né? No caso, as três correntinhas finais equivalem a um ponto alto, né? E no final aqui dá 30 pontos altos, tá? Então vamos lá começar. Eu começo com a linha cru. Eu vou deixar para vocês a numeração, tá? Da linha é cru e o outro bordô. Vou fazer aqui, né? Uma correntinha já amarrando aqui, né? Dando nó. Eu vou fazer 33 correntinhas. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Seguro aqui, ó. Fiz 30, seguro aqui. Nessa última correntinha, conto. Uma, duas, três. Aí, aqui, ó, onde eu segurei na quarta correntinha, contando da agulha pra cá, vou fazer um ponto alto. Então, aqui já foi dois pontos altos, né? Porque as três correntinhas equivalem a um ponto alto. E aqui a gente vai fazer um ponto alto pra cada carreira. Um ponto alto pra cada correntinha. Aí, depois que a gente fazer um ponto alto aqui para cada correntinha, a gente vai mudar de cor, né? Vai mudar a linha. Mesma linha número 6. Aí, a gente muda e vai começar a fazer os pontos tombadinhos, tá? Eu amei, gente, essa criação. Vai ficar coisa mais linda. Eu queria fazer de uma cor só. Só que tô sem verba. No momento não tá sendo possível. Não consegui comprar, né? Não consegui comprar a linha da cor que eu queria, né? Não consegui comprar a linha que eu queria. Eu queria de uma cor só. Mas assim ficou bonito também. Então, eu vou fazer até o finalzinho aqui, tá?
finalzinho aqui, ponto alto. Vou contar para ver se tem 30 correntinhas, 30 pontos altos. E volto com a outra cor. Você que vai fazer de uma cor só, não precisa cortar a linha, tá? Eu vou precisar. Já volto. Então, amores, mudei aqui por causa da claridade. Aqui tá melhor. Tem que trocar ali a luz do quarto, porque tá ruim a luz, aí fica difícil. Aí fiz as 30 correntes, 30 ponto alto. Vem agora, vou mudar de cor. Aí a gente vai começar a fazer, ó, a parte aqui. Ó, essa parte aqui que já começa o ponto tombadinho, ó. Tá vendo? Aí aqui a gente começa fazendo, começar a fazer aqui da ponta, né? Em cima aqui, ó, da onde a gente terminou a terceira. Terceira não, último ponto alto, né? Venho aqui, já pego, vai escondendo a linha. Aqui a gente vem, faz uma correntinha, puxando. Faz três correntinhas, mais três para subir, que aqui vai equivaler um ponto alto. Então, são seis correntinhas. Aqui na quarta, ó, a gente vai fazer um ponto alto. Aí, aqui já vai ficar dois pontos altos. Vendo na próxima correntinha, faço outro ponto alto. Aí, ficou três. E o último aqui, na primeira correntinha que a gente fez, a gente faz, então, mais um ponto alto. Que vai ficar aqui, ó, quatro pontos altos, né? Só um ponto tombadinho de quatro pontos altos. Agora, eu venho aqui, ó, laço a agulha, conto aqui um, dois pontos altos no terceiro. Na verdade, aqui são correntinhas, né? Que a gente colocou os pontos altos aqui. Então, do outro lado aqui, onde é as correntinhas, né? Pulamos um, dois, no terceiro a gente faz um ponto alto. Aqui a gente faz três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e faz mais três pontos altos aqui dentro, e no total vai ficar quatro novamente, né? Quatro com a terceira correntinha aqui. Aí, novamente, a gente vem, laça a agulha, pula aqui duas correntinhas, né? Ou aqui embaixo, dois pontos altos, venho pro próximo, faço um ponto alto. Três correntinhas, que equivale a um ponto alto, né? E vou fazer três pontos altos aqui dentro, né? Onde eu falo que é vazado. Faço um bloquinho de quatro pontos altos. Né? Então, não tem segredo. É assim, aqui desse lado e do outro, a gente vai dando a volta, ó. Pula aqui, ó, próximo ponto. Um, dois, vou falar ponto alto, pula dois pontos altos aqui. Ou duas correntinhas, né? Três correntinhas para subir aqui dentro. Três pontos altos. Com as três correntinhas, fica um ponto alto. Então, formando assim quatro pontos altos. Conto uma, duas na terceira correntinhas ou pontos altos. Faço a mesma coisa. Vou fazer até o finalzinho lá. Tem que dar até na ponta, tá? Até aqui, ó. Nessa ponta tem que dar um ponto alto assim, ó.
Eu vou e volto, tá? Mas vai dar aqui certinho. Aí aqui, amores, ó. Cheguei, tá vendo a ponta aqui? Fiz o último bloquinho de quatro pontos altos, né? De ponto tombadinho. Aí você pensa que fica assim, né? Meio cambucado. Mas quando a gente fazer todo, e na próxima carreira, ele vai ajustar, tá bom? E é 11 bloquinhos, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bloquinhos que tem que dar de um lado e 11 bloquinhos do outro. Ficando assim 22 bloquinhos no total. Aí aqui, ó, venho, como eu fiz aqui, né, no último ponto alto em cima, no caso aqui era correntinha, né, vou fazer aqui em cima da terceira correntinha, novamente, um ponto tombadinho. Tá vendo? Aí aqui a gente vem e vai contar de novo. Faz um, pula um, dois pontos altos e no próximo faz um ponto tombadinho. Aqui, ó, ele fica meio que quadrado, né? No início, ó. Na segunda carreira que ele começa a arredondar um pouco. Então, aqui, ó, vamos lá. Aí aqui a gente vai dar continuidade, ó. Pula um, dois pontos altos, no terceiro ponto alto, um ponto alto. Três correntinhas. E faz três pontos altos dentro aqui do espaço. Novamente, pula um, dois pontos altos, no terceiro ponto tombadinho. Três correntinhas aqui dentro, três pontos altos. Com as correntinhas, dá quatro pontos altos. Tá bom? Aí, depois a gente vai endireitando aqui assim, tá? Aí, eu vou chegar aqui até esse final aqui, ó. Até o último ponto alto, né? Que tem que dar um ponto alto aqui pra gente iniciar, né? O último bloquinho. Então, o ponto alto é aqui, esse ponto alto, né? Então, eu vou fazer aqui, vocês fazem até o final e vai dar certo, pulando de dois em dois pontos altos. Voltando aqui, ó, tá vendo? E lembrando, gente, que fica tudo na mesma direção, ó. Esse ponto alto aqui fica na mesma direção desse, ó, esse na direção desse, tá vendo? Vai ficando assim, ó, um na direção do outro, ó. Esse ponto aqui ficando na mesma direção desse, ó. Tá vendo? Em cima do mesmo ponto. Então, aqui vai melhorando, ó, conforme você vai fazendo, ó. Depois que você termina a primeira carreira em volta tudo, ele já não fica tão embabado. Na segunda também já dá uma melhorada, né? E não fica embabado. Aí, essa carreira aqui, a gente vai fazer aumento, essa próxima carreira. Aqui eu fiz, né? O último, deu certinho aqui. Aí, aqui a gente vem, ó, faz um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Um, dois, três. Aqui, na terceira correntinha. Aqui, né? A gente faz um ponto baixíssimo. Né? Que ficou igual lá, ó. Dois aqui em cima, ó. Dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Tá vendo? Onze de cada lado. Aí, aqui, ficando, né, dois aqui em cima. E nove dos lados, né? Cada lado, nove aqui em cima, dois. Aqui eu venho, vou seguindo, fazendo ponto baixo para cada
ponto vai para cada correntinha aqui, né? Porque aqui a gente vai fazer seis correntinhas novamente. Ó, três, quatro, cinco, seis. Venho na quarta correntinha, faço um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. E na última, um ponto alto também. Eu tenho que ver aqui o aumento, se é nesse próximo aqui já, ó. O último aumento, né? Porque como a gente terminou aqui, vai ser três aumentos. Ó, tá vendo? Um aumento aqui, ó, que é entre um bloquinho e outro. Esse é o primeiro aumento. Um aumento, dois aumentos, três aumentos. Tá? Então, a gente tá aqui. A gente veio aqui, fez esse bloquinho. Então, o próximo tem um aumento já, que é o último aumento, tá? Então, a gente vai fazer esse daqui e no próximo já vem com o último aumento. Que é pra mim não esquecer. Aí, aqui, ó, em vez de eu fazer aqui, eu vou fazer o aumento, que é aqui. Então, o aumento pra você fazer nesse ponto, né? De tombadinho é aqui no meio, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Dentro. Em vez de fazer em cima, embaixo. Que a gente faz embaixo o aumento e normal aqui. Esse é o aumento, né? Desse ponto tombadinho aqui pra ele não ficar embabado, tá? Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui, ó. Nesse aqui, eu fiz o aumento. Deixa eu ver esse daqui. Esse daqui ainda não fiz o aumento. Fiz aumento aqui, ó. Aqui, tá vendo? Ó. Entre um bloquinho e outro. Mas vamos seguir aqui. Vamos seguir. E vou mostrando pra vocês. Aqui vai ser o último aumento. Então, a gente vai fazer aqui, ó. Entre um bloquinho e outro. Venho, tá vendo? Ó, e faço um ponto alto. Três correntinhas. Aqui dentro, faço os bloquinhos de quatro ponto alto. Aí, aqui, ó. Na terceira correntinha em cima, que seria o normal, né? A gente faz um ponto alto. Uma, duas, três. Faço um bloquinho, quatro pontos altos. Tá, aqui é o último aumento, porque a gente aumentou um sim, um não. Então, aqui, nessa volta aqui, vocês vão entender melhor. Então, aqui, eu já vou fazer normal. Em vez de eu fazer aqui, vou fazer normal, que é aqui em cima. Aqui, só pra aumentar. Aqui é normal. Ó. E faço quatro pontos altos. Venho, faço normal aqui em cima da terceira correntinha, faço bloquinho. Aí eu vou fazer, eu faço o que você vai fazer aí. Vamos fazer até aqui, ó. Né? Até aqui você faz até aqui, ó. Separa esses dois aqui de cima. Então, um antes desses dois aqui, você para aqui, faz aqui. E o aumento ele começa aqui. Que é um aumento sim e um aumento não, né? Um aumento aqui, aqui não e aqui sim. Né? Deixa eu ver, verificar se é isso mesmo. Vamos lá, a gente tá aqui. Quando a gente voltar, isso, o aumento é aqui, ó, tá vendo? Um aqui. Desculpa, vai ser três aumentos. Um aqui, um no meio e um aqui, tá? Então, eu vou chegar até aqui e vou voltar com vocês, tá?
pra gente fazer nosso primeiro aumento, tá ok? Aí aqui, ó, vamos fazer um aumento aqui, o primeiro aumento, né, desse lado, que aqui foi o último, né? Aqui, ó, aqui foi o último, né, que a gente começou daqui pra cá, então aqui vai ser o primeiro. Então, ó, tá vendo esses dois aqui, bloquinho? Vamos fazer um ponto alto aqui, né, já dando o primeiro aumento aqui desse lado. E aí, na próxima carreira, aqui a gente vem e bota um marcador, né, pra gente não se perder. Aí que eu vou fazer quatro pontos altos. Então, fiz aqui o primeiro aumento, né? E a gente vai marcar. Eu tenho um marcador, mas ele sempre some. Então, vamos marcar onde foi que a gente fez, né? O primeiro aumento aqui dessa carreira. Depois a gente vai tirar. Só pra marcar. Todos os lados a gente marca. Aí vem aqui, ó, as três correntinhas e faço um ponto alto, né? Normal aqui. Vamos fazer o bloquinho normal aqui, né? Essa segunda carreira aqui, a gente aumenta, né? Ficando parecendo uma cruzinha, assim, ó. Um aumento aqui, aqui e aqui, né? É que a gente torna a aumentar. Aqui no meio, a gente vem e faz um ponto alto pra fazer os bloquinhos. Então, aqui é mais um aumento. Vem aqui na terceira correntinha e faço mais um bloquinho. E esses daqui também é assim, se você vê, se você tiver um ponto muito folgado, você vê que não precisa de aumento, que se você aumentar vai ficar embabadado, né, parecendo uma bacia, aí você não faz, tá? Você não faz aumento nenhum, você vai seguindo fazendo normal, que é em cima aqui, ó, né? Aí aqui, ó, nosso último aumento, né? Aqui, ó, a gente fez um aqui, então, na mesma direção, né, a gente faz o aumento. Ó, a gente aumentou aqui no meio e agora aqui. Tá vendo? A gente vai fazer o aumento aqui. Último aumento, são três. E a gente faz os quatro pontos altos normais. E aqui vem, ó, em cima e faço novamente os quatro pontos altos. E aqui eu vou seguindo normalmente agora, ó, vou fazer sempre aqui em cima agora, ó, da terceira correntinha, ó. Quando chegar aqui, eu aumento, né? Aqui no meio aumento e aqui eu finalizo a minha carreira. Mas eu vou voltar, vou fazer aqui tudo e volto aqui com vocês, tá? Antes de chegar aqui, tá ok? Fazem aí que eu vou fazer aqui. Então, aqui, voltamos aqui, como falei pra vocês. Aqui, ó, depois do aumento, ó, a gente aumentou aqui, né? São nove bloquinhos, ó, um, dois, continua os mesmos nove, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, porque aqui já é o próximo aumento. Aumentamos um, aqui é o normal, aumentamos um, normal e aumentamos um. Então, três aumentos, um, dois, três. E aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove bloquinhos. E agora vamos para o penúltimo aumento, né? Indo daqui pra lá é o primeiro,
Vamos vir aqui no meio. Vamos fazer, ó, no meio. Vamos fazer o bloquinho. O primeiro aumento aqui, desse lado. Venho aqui na terceira correntinha. Faço mais um bloquinho. Venho aqui, ó, pro meio, a gente faz o segundo aumento. Né? Aqui é o segundo e aqui é o terceiro. Então, agora a gente só fecha aqui em cima com ponto baixíssimo, né? Ficando aqui, então, se não me engano, é cinco bloquinhos, ó, do aumento, do primeiro aumento ao segundo. Vamos ver, um, dois, três, quatro, cinco, tá vendo? Cinco aqui em cima, desculpa, deixa eu botar mais pra cá. Primeiro aumento, segundo aumento, terceiro aumento. Então, aqui vai ficar, a partir do aumento, um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos, né? E pra cá, nove. Do mesmo lado aqui, ó, do outro lado, né? Contando do aumento, vai ser cinco bloquinhos também, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, nove para cada lado e em cima cinco bloquinhos. Então aqui, olha como é que já tá ficando, né? Ai, que coisa mais linda, gente. Eu amei, meu Deus. Eu amei, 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 gente. Vocês vão amar. Aí é que eu vou cortar a linha. Para quem não, para quem vai fazer de uma cor só, não vai cortar, tá? Eu vou seguindo aqui, viro o lado, vou puxar pra cá e vou cortar a linha, esconder mais um pouquinho e cortar. Aqui a gente pode cortar e dar uma coladazinha, né, pra não soltar. Quem for com a mesma linha, você segue aqui, né? Faz a mesma coisa. Quer ver? Eu vou fazer aqui já. Você que cortou ou não, você vem aqui em cima mesmo. Quem não cortou, né? Vai vir seguir três correntinhas aqui na terceira correntinha, ó. É bom que a gente já prende aqui, ó. Um, dois, três. Segue aqui na terceira correntinha e sobe as seis correntinhas novamente, tá? Quem cortou, a mesma coisa, já vem daqui mesmo e faz três correntinhas, no caso seis, né? Eu vou contar como é esse daqui, ó. Esse nozinho como três correntinhas, então uma correntinha. Então estamos na quarta, né? Quarto, quatro, cinco, seis. Venho na quarta, faço um ponto alto. Essa carreira aqui provavelmente não vai ter aumento, gente, porque se eu aumentar aqui vai embabadar. Você tá vendo como é que tá? Então essa primeira carreira dessa cor aqui, ela vai acertar. Se seu ponto for muito apertado, quando você chegar aqui, que você fazer esse pedacinho, você vê que vai embabadar e você faz os aumentos. Como a gente fez aqui a marcação, na próxima carreira você vai saber que foi aqui a marcação, né? E aí você vê se você aumenta. Aí o que que você vai fazer? Você vai fazer aqui normal e vai aumentar no próximo aqui, tá? Não, minto, gente. Marcou aqui, na hora que fazer aqui, a gente dá o aumento aqui nesse meio, ó. Mas provavelmente não vai precisar, né? Conforme o seu ponto, você vê se você aumenta ou não, tá? E o aumento também é que dá-se um desenho dele ficar arredondado, né?
Eu já tô com tantas ideias, gente, desse ponto tombadinho que vocês não têm noção. Gente, se inscreva no canal, quem não é inscrito, deixa um like. Vou deixar meu número de telefone para vocês que fizer. Deixa pra mim as fotos que vocês fizeram, né? E as fotos que vocês fizeram pra mim fazer um vídeo das peças que vocês fez aí, tá? Então aqui, ó, tem um aumento aqui também. A gente vai seguir normalmente, ó. E é assim, um aumento em uma carreira, na outra carreira não aumenta. Tipo, provavelmente aqui não, no meu ponto não vai precisar de aumento nessa carreira. Na próxima já vai precisar, né? Eu acredito que já vai precisar, tá? Eu fiz no outro ali. Se não precisar, a gente vai indo. Só faz o aumento se começar a repuxar, tá? É, mas aí você já aprendeu o aumento, você já sabe como é que aumenta. Aí eu vou fazer normal aqui, tá? Até chegar aqui. Ó, tá vendo como é que ele tá? Então, por isso que ele vai se afirmando. Então, eu vou fazer aqui. O meu provavelmente não vai. Se caso começar a embabadar, eu vou voltar com vocês e vou fazer aqui, ó. Vou fazer o aumento aqui, que é embaixo desse. E é um aumento sim, um aumento não, tá? Você não aumenta todos aqui não, porque senão ele fica todo engrunhado. Se aumenta aqui, aqui não. Aumenta aqui, aqui não. Aumenta aqui e aqui não. E tem que ser na mesma direção, ó. Tá vendo? Mesma direção aqui, ó. Vocês vê a mesma direção para poder começar e terminar o aumento. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então aqui, ó. Não, tá. É aqui, ó. Aqui. É seis, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Deu sete mesmo. Então, aqui, ó. Um aumento sim, um aumento não. Um aumento sim, um aumento não. Um aumento sim, um não. Um sim, um não. Ok? Todas as carreiras que for aumentar, não aumente em todos os finais aqui, ó. Não aumenta. É um sim, um não. Um sim, um não. Tá bom? Senão embabada tudo, né? Aí aqui eu vou fazer, se embabadar eu volto, senão eu não volto. Aí vocês faz, quando chegar aqui eu volto, tá bom? Então, amores, voltando aqui, olha, não fiz aumento, tá vendo? Não fiz aumento nenhum, ó. Fiz tudo na ponta aqui, não precisou dos aumentos, como eu havia falado pra vocês. E o meu ponto, ele não é apertado, né? Ele é um ponto médio. Mais um pouco folgado do que apertado. Então, vocês vão ver. Até acho que tem. Só se você tiver um ponto muito apertado. Aí você muda de agulha. É melhor mudar de agulha, né? Do que fazer ficar embabadado. Gente, que delícia isso aqui. Então, o que que acontece? Na próxima, já vai precisar. Porque esse aqui já ficou bom, tá vendo? Sem aumento nenhum, ficou show. Tá vendo? E ele vai arredondando. Olha que lindo. Então, na próxima carreira, eu vou aumentar, tá? Então, o que que vai acontecer aqui? Sempre vou começar o aumento ou terminar aonde? Na mesma direção do aumento seguinte, ó, do aumento anterior, né? Da antepenúltima carreira, né? Essa foi a última, penúltima e última. Não. É. A de cá vai ser, né? A última, essa aqui próxima. Então, a gente conta assim. Marca. Ó.
o aumento foi aqui, então a gente faz o aumento, né, uma carreira antes, vamos dizer assim. Aqui mesmo, ó, em cima, se aumenta aqui. Nesse, a gente aumenta aqui. Não é isso? Um antes, ó. Não, aqui mesmo, em cima, né? Eu fazendo confusão. Então, se aqui, ó, tá o aumento, a gente vai fazer o aumento aqui. Tá? Isso. Aqui, ó. Aí, no caso, seguindo a reta, nosso primeiro aumento é aqui. Aí, um aumento aqui, aqui não. Um aumento aqui, aqui não. Um aumento aqui, aqui não. Entenderam? Então, contando assim, ó, um aumento sim, não. Então, como eu parei aqui, aqui eu não vou fazer o aumento, né? A gente segue fazendo. Aqui, ó, subi nas três correntinhas, né? Faz aqui normal. Aqui sempre vai começar. Quando a gente termina a carreira, sempre o próximo bloquinho, né? O primeiro bloquinho da próxima carreira são seis correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho na quarta, né? E faço os bloquinhos. Termino o bloquinho, né? Quatro pontos altos. Aí eu venho seguindo aqui, ó. Ó, aqui é o aumento, né? Ó, esse ponto alto aqui foi o aumento, né, dessa carreira. Então, eu vou fazer um aumento aqui, tá? Ó, o aumento na mesma direção. Aí aqui vem, eu faço normal aqui em cima, na terceira correntinha, faço, vou seguindo normal. Aí aqui, ó, aqui eu vou seguir normal. Não, aí aqui, ó, vou seguir normal. Quando chegar aqui na mesma direção, ó, né? Desse nosso primeiro aumento nessa carreira que é anterior, a gente vai fazer o aumento aqui. Aí um aumento sim, um aumento não, um aumento sim, um aumento não, até chegar na direção desse aumento aqui, tá? A gente faz o aumento aqui e aqui não, tá? E assim vai ser toda a carreira, vai ser desse jeito. Você vê onde foi o aumento da carreira anterior, faz na de cima, pulando uma carreira sim, outra não. Um exemplo, essa carreira aqui a gente aumentou, essa carreira não, essa sim. Então, vamos aumentar uma carreira sim, outra não, dependendo do seu ponto, e também um aumento sim, um aumento não, um aumento sim, um aumento não, na direção do aumento seguinte. Seguinte não, anterior, tá? Então, ele vai ser assim. Desse jeito, por todo o trabalho, ó, tá vendo? Aqui, ó, um aumento aqui, né? Um aqui, outro aqui. Nessa carreira aqui próxima não tem aumento nenhum. Nessa já tem, ó. Ó, aqui, aqui, aqui. Nessa penúltima não tem aumento. E na última tem um aumento, ó. Tá vendo? Então, sempre vai ser na direção para ele ficar realmente arredondado, né? E é o mesmo, gente, tamanho. O tamanho do tapete, no meu caso aqui, vai ser o mesmo tamanho do tapete para o vaso, tá? O do vaso de vocês vai fazer aqui, ó.
conforme o tamanho do seu vaso. Podendo diminuir aqui, você pode fazer ele mais arredondado, fazer 15, 20 correntinhas, tá? É o que você pode fazer, menor 20 correntinhas. E aí você vai ver, vai fazendo as carreiras e vai vendo o tamanho que vai dando no seu, na sua tampa de vaso, tá? Então, o mesmo vídeo da tampa do vaso, é daqui do início até aqui o final, vai ser igual. O da tampa do vaso que eu vou vir fazer com vocês vai ser essa parte aqui. Eu vou repetir, na tampa do vaso eu vou repetir esse vídeo que a gente tá fazendo e dar continuidade fazendo aqui a parte de trás, tá bom? Geralmente sempre é o mesmo, né? As outras peças é que muda mais. Então eu vou fazer aqui, tá? É, ele todo e volto com vocês, tá bom? Já expliquei, né? Espero que vocês realmente tenham entendido sobre a maneira de aumentar, né? Se vai precisar você aumentar a carreira ou não, tá bom? E você pode fazer, gente, o tamanho que vocês quiser aqui, ó. Você fazendo esses aumentos que eu expliquei, vocês podem fazer ele maior, tá? Mais comprido aqui e mais carreiras, né? Eu fiz 10 carreiras, né? 10 carreiras com ponto tombadinho. Então, vocês decidem o que vocês, quantas carreiras vocês querem, tá bom? Vou fazer o tapete seguindo essa linha. Duas carreiras de uma cor, duas carreiras de outra. E assim sucessivamente, tá? E finaliza assim mesmo com ponto tombadinho. Né? Ele é todo tombadinho. Só que no meio que é ponto alto. O restante é tudo ponto tombadinho. Lindo, gente. Apaixonada, tá? Então, espero que vocês estejam gostando. E daqui a pouco eu volto com ele terminado. Então, meus amores, olha como ficou, como vocês já tinham visto, né? Olha como ficou o nosso tapete, que o início já, a gente começou já vendo, né? Esse daqui a gente terminou de fazer, espero que vocês tenham gostado. Esse é o tapete. Próximo vídeo será a tampa do vaso. Então, na tampa do vaso, vocês já vai estar com esse... com essa parte aqui já preparada, porque é igual, né? A tampa do vaso com o tapete pia é a mesma coisa em cima, né? Vai mudar dependendo, assim, do tamanho da sua tampa do vaso. O meu deu o mesmo tamanho, tá? Porque eu quis com 65 centímetros de comprimento, 45 de largura. Então, a mesma coisa a tampa do vaso. Se você quiser que seu tapete seja maior, é só aumentar aqui de 10 em 10 correntinhas, tá ok? Então, esse aqui é o nosso tapete. E como vai ser igual, mudando aqui, dependendo da tampa do vaso, aqui o tamanho, vai ser igual, né, a tampa do vaso. E a gente vai fazer para a tampa do vaso só a parte aqui para fechar. Tá? Então, terminado nosso tapete, espero vocês na próxima aula da tampa do vaso, tá? E depois nas demais peças, né? Caixa acoplada. Gente, tenho certeza que vocês amaram, vão amar, quero ver vocês compartilhando nos grupos, né? Vamos aí bombar. Muito obrigada, deixe seus comentários. Tá? Que eu respondo alguma dúvida, se tiver alguma dúvida aí, vocês podem me perguntar nos comentários que eu respondo. Pode ir lá no WhatsApp, tá? Beijos, beijos e até o próximo vídeo.